Eu não sei quem foi que fez esse mapa, mas... Geralmente quando eu jogo as jams, dá pra saber quem fez o mapa. Já que como as fases são sequenciais... De cara eu não sei quem que fez. Tá. 89, 7 segredos? Aberta. Pensei que tinha um clipe aqui, velho. Deixa eu ver como é que tá o DS. Tudo certo. Tá, no original essa armadura aqui em cima é segredo. Acho que é aqui pro lado, não é? Ó, tem suporte aqui em cima, deve ter lugar pra subir. Eu acho. Opa. É isso mesmo. Legal, ele abriu na boca. Embaixo de escada também pode ser lugar para pôr segredo. Pode ser. Tá, aqui eu acho que vai ter um Shambler, né? Se eu me lembro bem. No original tinha. Eu ia falar que eu gastei a granada, mas acabou que matou o ogro. Tem coisa ali? Tá, ali tem passagem, mas no original eu não sei se era segredo, eu acho que não. Tá, porta de prata. Vou olhar o chat. Nossa, voltou muito, hein? Morri aqui, né? Pra cá também. Isso aqui é elevador? Não. Opa. Olha, pior que não era, pior que era segredo mesmo. Legal. Aqui vai ter outro segredo? É bom matar os cavaleirinhos de quad, velho. Tá. Cara, muito boa essa ideia, velho, de fazer o demônio abrir a boca. Assim.
Espero que não esteja muito escuro aí na gameplay. Acho que não vai estar muito não, mas... É questão de bitrate, né? Prefiro manter assim. Eu devia ter usado o quad aqui, ó. Mais ogro aqui ainda? O ogro não é. Zumbi? Poderia ter uns clipezinhos aqui pra me empurrar pra fora, né? Aqui a parede me trava. Beleza. Agora, sempre que eu ver esse vidral, eu vou achar que tem porta, que tem coisa ali dentro. Ah, é o quê? Tem cara de trap. Nossa, tinha trap de granada aqui, eu nem vi, mano. Pensei que era ogro, mas beleza. Esse aqui vai me atirar, né? Tá, já vi que vai ter muito spawn aqui. Só de que ele morreu no spray. Será que caindo aqui vai ter alguma coisa? Acho que não, né? Aliás, eu não vi, eu não sei se esse mod ele tem algum bicho novo, algum chefe, alguma coisa nova, tá ligado? Eu acho que é só os mapas mesmo. Putz. Mais um ainda. Eu vou tentar evitar ficar carregando save, tipo, sem motivo, beleza? Vou ver se consigo carregar só se eu morrer ou se... Ou se o jogo carregar sozinho mesmo. Porque querendo ou não, eu sempre... Eu nunca gostei muito de usar save state em jogo retrô de emulador. Querendo ou não, esses savezinhos aqui também são save state, né? Então. Vou dar uma regulada melhor em como eu uso. Tá, faltou quatro. Aqui tem tiro? Pelo que eu percebi, eu acho que os mapas não tem autosave, né? Deixa eu ver aqui. Eu não lembro de ter visto mensagem de autosave. Não, não tem. Então vai ter que ser o save do jogo mesmo. Vai ter que ser o quick save mesmo. Tá, tem coisa pra lá. Aqui já tem algo que parece ser uma saída secreta, mas acho que não é. Será que tem coisa aqui? Eu acho que ele vai ter algum botão pra eu ativar essa porta, né? De dentro. Tá, última vez. Thank you.
esse aqui é outro. Aquele anel ali eu chuto que é um segredo, mas dá pra saber. Tá, aqui vai ter o chambre, eu acho. Era isso mesmo. É temporizado? Deixa eu ver. Porque não vai adiantar nada eu chegar lá e tá fechado. É, temporizado. Ok. Vou ter que ser speed ruim aqui, ó. Na real é com granada, eu acho, né? Aqui, ó. Ué, não foi? Eu acho que não ativo com granada, né? Ou eu que errei o tiro mesmo. É, não ativo. Ah, não, ativo sim. De novo, então. Ô, merda. Parkourzinho. É, realmente, era segredo. Sei lá, eu sempre achei esse Anel das Sombras meio inútil no single player, tá ligado? Mas é bom. Tem hora que é bom, tem hora que não é. Opa! Opa, block! E aí, tranquilo? Tamo de volta no Quake. Ah, aqui não tem o Chamber na queda? Olha. Por que eu tô lento? Pera. Tá, recolheu o Chaos. Tá, acho que agora eu caio, né? Não? Tá, agora eu caio. É pra ter um Shambler aqui, não era? Nossa, eu vou ler, velho. Aliás, você já chegou a terminar esse pack aqui? Ah, aqui eu fico meio lento, parece, na água, né? Não sei se é isso. Boa, boa, boa. Nossa, é muito fim de aqui, velho. Sim, eu tô ligado que o Copper ele dá uma melhoria nesse anel, tá ligado? Mas acho que no jogo original eu sempre achei o anel meio inútil no single player, sabe? No multiplayer ele é meio apelão. O anelzinho é apelão. É bom que o Copper tem essas melhorias do jogo. Tá, eu não tô vendo onde tô morrendo. Isso aqui será? Pra nada? Nossa, botou um esticadaço na parede, velho. Ah, tá, é trap de granada. Tá, não tinha visto. Você parou de jogar? Ah, sim. Se você souber onde é que fica as fases secretas, mano, é só falar no chat aí. São três, né? Eu quero pegar vida. Daqui a pouco eu leio o chat. Tá meio tenso aqui. Ah, no último, cara. Ah, sim. Aonde que fica a trap? É uma só que tem ou tem cada canto? Tá, é só aqui? Então eu vou usar esse aqui ao meu favor. Tem um teleporte ali, acabei de ver.
Parece que sempre que eu mato um, spawna outro. Uma impressão minha. Eu acho que é isso mesmo. Acabou? Ó, tem um pentagrama ali que provavelmente é segredo também. Você sabe se os mapas são muito longos lá no final? Ou se eles mantêm essa mesma... Esse mesmo tamanho desses iniciais? Ah, era 3 só. Eu sabia que ia ter um Shambler aqui. Tá. Vem cá, amigo. Ixi, acabou a shot. Tá. Tá, uma coisa que eu percebi que eu não tinha visto. As granadas me seguem aqui, né? Elas atiram pra onde eu tô. Beleza. Tá. Nossa, 1 de HP? Confio. Vou salvar assim mesmo. Tá, tem a Super Nail Gun pra lá. Péssima hora pra salvar com 1 de HP, mas beleza. Você não matou? Ó. Eu sem querer já vi coisa no teto aqui. Ué. Tá, falta. Ah, são 7 segredos também? O mapa anterior acho que foi 7 também, né? Tá, esse negócio aqui no chão parece ser algo suspeito. Ah, já começou com o Vork. É interessante, tô curtindo. Aqui é o final, será? Acho que é, né? Tá, faltam 2 bichos só. Rapidinho os mapas, né? Eu vou chutar que são 2 Vor que faltam. Não, são 2. Tá, é que eu acho que é o final, né? Tá, vou fazer o mesmo esquema então. Eu vou. Deixa eu salvar aqui em cima, né? Melhor. Vou procurar os 2 segredos que faltaram. Aí se eu não achar, aí eu vou corto no vídeo, beleza? Tá, tem uma shotgun aqui em cima e o pentagrama? Será que é... é o mesmo segredo? Ah, tem coisa aqui, ó. Segredo? Não, não era. Opa! Olha! Achei. Volta, calma aí. Se a Twitch deixar eu marcar, eu marco. Aí, foi. Tá, mas é... não tem indicação nenhuma aqui que é falso, né? Mas dei sorte que eu achei porque não fez barulhinho. Beleza. Consigo pular ali.
Mas olha, eu acho que eu vou encerrar o mapa então. Acho que eu vou encerrar. Porque eu não achei o último segredo. Vambora então, né? Imagina você tá aqui nessa sala aqui, o último segredo. Oh, seria bom se tivesse aqui, viu? Só dar uma última conferida. É, eu meio que também faço isso, cara. Eu deixei um save aqui, ó. Bem no final, pra poder voltar e procurar, mas esse último segredo. Eita. Eu não salvei? Tá. Salvei. Mas esse último segredo eu realmente não faço ideia de onde pode estar, velho. Eu não quero estender muito os mapas aqui. Será que tá aqui embaixo? Pô, seria tão bom um segredo aqui nesse finalzinho. Deixa quieto, né?